Carolina, todo mundo é caipira. Pelo cheiro que ela tem, Carolina, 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 Carolina. Olha, coreografia aqui, ó. Nesse dia eu vou dançar, só por causa do cheirinho, Carolina. E todo mundo tava lá, Carolina, Carolina. Alô, Pedro Paulo, Carolina, aquele abraço, meu irmão. Carolina, e Carolina só quer, ela só quer, ela só quer, ela só quer, só perceber. Eita, ó. Dançando aqui, ó. O sanfoneiro, com o Dudu. E para a TV Nova, é muito forró com o Dudu do Acordeão aqui em Gravatar. E estamos aqui com o Dudu. E o ritmo aqui é esse é o clima, ó. É TV Nova, é festa junina, do jeito que você gosta. E eu vou ficar por aqui. O tempo todo fico feito, sempre procurando, mas ela não vem. E esse mesmo tudo feito, desse jeito, não pode acertar. E esse mesmo está meu dever. Eu às vezes acho que eu tenho pouco trabalho para encontrar um negócio desse. Nação de Aliança presente também. Viva! Terra da minha mãe querida. A transmissão do São João da Nova em Gravatar tem o apoio de... Neste São João, quem pensa melhor vem para o Santana. B.I.G. É na Parve. Tesouros da Serra, o sabor da tradição pernambucana. Lala Santos Concept, o seu novo conceito em beleza. Regional Grill, o sabor de Gravatar servindo com orgulho. Alto Posto 232, esse faz a diferença. Restaurante Rainha da Pamonha, comida com sabor de casa de vó, o melhor café da manhã regional em Gravatar.